is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Estamos chegando em Flórida Paulista. You're so we are heroes tonight. Chegamos. Esse é um restaurantezinho pequenininho, mas a comida boa. Olha que comidinha boa, pessoal. Olha que graça. Olha, pimentinho. Olha, essa aqui é a salada fria. Uma sobremesa melancia. Olha que farofa mais gostosa. Ó, torresminho. Isso aqui. Um molhinho de cebola. Tá muito boa. A cara tá boa. Delícia. Ó, essa é a minha salada. Coloquei a salada na mesa pra mim. Pra minha esposa, né? Olha. Ah, então vai vir um à la carte. A carne, arroz, feijão. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Estamos, olha, ali tem uma jabuticabeira, que foi meu esposo que plantou essa jabuticabeira. Eu achei que fosse o vô, né, o pai do meu esposo, mas não é, o bis, o vô, que chama aqui a família toda dele. Aqui tá a piscina, ó, na parte de cima da casa, ali a edícula. Olha que lindo que tá o tempo. Deixa eu apresentar o tempo para vocês, que o sol já está nos deixando. Olha que paisagem linda, pessoal. Maravilhosa, né? Aqui tem bastante árvore. Olha, aquela casa ali é uma casa que
não mora ninguém, mas é quando tem assim um evento ou uma festa, aí vem, entendeu? Vem o pessoal, nós também sempre estamos aqui festejando com a família. Então aqui, olha, aqueles pés de jabuticaba que eu vou mostrar para vocês, ele... Esse vídeo, pessoal, eu já vou falar para vocês, eu vou dividir ele em muitas partes. Vocês vão ter muitas novidades para vocês verem no meu canal, tá? Olha aqui. Que coisinha mais linda. Essa flor. A cica, tenho na minha casa. Olha que palmeirinha mais linda, ó. Né? Coisa linda. Aqui tem outra palmeira. Tá vendo? E aqui tem essas plantinhas, outra cica, não sei dizer o nome dessa aqui para vocês, tá bom? Então aquela outra parte do lado de lá, aquele sobrado, logo vocês vão ver qual parte que é lindo lá para baixo, onde a minha sobrinha aqui faz o evento, é Jacutinga Fest, que chama aqui, porque ela aluga também, né, para certos eventos, para todos, casamento, aniversário, festa de família, para tudo. Olha que gostosinho quando a gente sai da piscina e vem para cá, olha. Então vai fazendo esse caminhozinho aqui, ó. Agora é bem de tardezinha, nosso sol já tá se pondo. Espero que dá tempo de eu fazer assim uma matéria hoje para vocês verem. Bem rapidinho. Olha aquele pé de manga lá. Pessoal, meus amores, olha, tá igual na minha casa, carregadíssimo. Então a casa aqui ainda tá fechada, nós estamos aqui esperando meu sobrinho chegar, porque ele trabalha na TV, então ele acho que ainda tá tendo trabalho lá, trabalho que ele também é repórter, né? Olha que coisa linda esse pé de jabuticaba, quantos anos tem? Quase 100 anos, tá vendo? Esse pé de jabuticaba, quase 100 anos. E é meu marido que plantou, pessoal. Olha, o meu marido, ele já tá com uns par de aninho nas costas, que eu não vou dizer, porque se ele ver esse vídeo e falar que falou a idade dele, ele me pega. Olha que coisa mais linda. Olha o caule dessas, tá vendo? Essas jabuticabeiras. Tá vendo? Olha, vira uma sombrinha. De tão lindo que é. Olha. Olha aqui essas galhas. Olha. É demais, né? Aqui é um sombrio, pessoal. Quando o sol tá bem quente, a gente põe as cadeiras aqui, senta e fica bem gostoso. Aquela outra parte de lá, eu vou logo mostrar pra vocês. Tô mostrando essa parte aqui. Aqui tem outra árvore, olha. Que coisa linda. Tá vendo? Olha os pássaros. Tá ouvindo o barulho dos pássaros? Tem uma flamboyeira linda lá embaixo, ó. Tá vendo? Ó, olha que palmeira linda essa daqui, né? Meu esposo morou aqui logo quando ele casou, né? Com a primeira esposa, tiveram os filhos. Hoje ela não se encontra mais, né, junto de nós. E assim a vida, né? Tá vendo? E aqui embaixo tem uma outra casa, olha. Eu não vou lá agora porque é um pouco longinho, só vou puxar o zoom aqui para vocês verem da câmera, ó. É uma outra casa, tá vendo? Tem uma flamboyeira linda ali. Aqui atrás eu não vou. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Quem gostou desse vídeo, já deixa seu like, compartilha, se inscreva no canal e ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.